Fala pessoal, Inari aqui mais uma vez. Quero mostrar para vocês uma das minhas melhores experiências de VR que aconteceram essa semana mesmo. Eu acho que essa aqui é a melhor de todas, assim, disparada depois do Half-Life Alyx, porque Half-Life Alyx simplesmente é incrível. Eu estou usando o Oculus Quest 2 e eu quero mostrar para vocês uma aplicação que é o EmuVR. Ele simula um quartinho old school, né? Essas imagens aqui, tudo eu peguei da internet, transformei em poster, né? Tem como configurar ele tudo certinho. E é um aplicativo que você pode configurar o seu quarto e seus jogos aqui, ó. Ele é mais para mostrar os consoles antigos mesmo. Só vou acender a luz aqui, ó. Porque esse quartinho tem bastante interação. Inclusive tem bastante interação e eventos de imersão. Aqui, ó, no Random Events eu coloquei Spook, então ele tem uma imersão mais assim, digamos, não tão assustadora, né? Não tem jumpscare, coisa do tipo, mas é para você ficar um pouco assustado quando você tá jogando jogos tipo Resident Evil e jogos mais antigos. E o que que tem de fazer aqui? Ó, como vocês podem ver aqui, ó, tem vários consoles antigos, né? E eles de fato funcionam. Vou mostrar como é que funciona isso aqui. Você cata ele aqui, ó. Coloca ele perto de alguma TV de tubão, ó. TV de tubão, mito. Aí acontece, você puxa o cabinho aqui, ó, porque não pode simplesmente ligar, né? Você pega o cabinho, puxa ele aqui na TV, ó, na parte da frente, que tem umas aqui atrás, né? Você pega, abre aqui, certo? Olha que maravilha. Para vocês deve estar mais mó chato, né? Mas a sensação de estar inserido no mundo é um negócio muito legal. No PlayStation aqui, agora eu não tô mais na aba de System, agora tô na aba de jogos. Aqui tem um jogo de Play 1 antigo, ó. Tem esse Combat, Breath of Fire 4, né? Um amigo meu jogava muito. Tem os Driver. Os drivers, meu pai, meus tios jogavam muito. Eles jogavam também bastante esse Duck'n'Nuck, né? Bom, se vocês já conhecem o mundo da emulação, só basta ter a ROM e a ISO, né? E pronto, você coloca numa pasta bem específica, porque ele é bem complicadinho de configurar. E pronto, depois só vai, ó. O resto dos jogos foi tudo eu que baixei. Aí, por exemplo, eu vou pegar aqui o Rainbow Six, né? Rainbow Six de Play 1. Olha aí, que doideira. O primeirão, né? Meto ele aqui, ó. Abaixo aqui. Ligo a TV aqui, ó. Pum. Nossa senhora, aumenta o volume, claro que não pode deixar sem, ó, deixando 90 para ficar bem alto. E power. Tem gente que tem medo dessa introdução. Cara, que nostalgia, velho, sério mesmo, muito louco isso. Aí o que a gente faz? Funcionou, né? Puxa o gatilho aqui, ó, que eu tô usando o Quest, né? Puxa o gatilho e aperto o A. Cold War has been over for Não more than a consigo mais me decade. mover. And for the Tô first time in a preso. half century, the Aí world is acontece free agora. from the specter of nuke. Agora a gente joga. A gente consegue jogar um jogo dentro de outro jogo. Que doideira. Olha o loading, mano, do Rainbow Six. Cara, que bagulho louco. Eu não lembrava disso. Mapinha. Agora vem a parte de tática, né? Sim. Aqui, ó, eu posso escolher os personagens, né? A posição deles, onde que eles vão começar. Tudo certo, armamento, né? Aqui mostrando onde é que eles vão começar, né? E vai. Loadzinho de novo. Eu tô usando essa aplicação de VR no Oculus Quest 2, que eu adquiri já faz alguns meses. Tá? E começou, mano, ó. Estamos. A gente pode trocar de personagem, ó. E a gente pode invadir por vários locais ao mesmo tempo. Então ele é um jogo bem tático, digamos assim, bem. Quem jogou Rainbow Six Siege já vai entender mais ou menos como é que funciona, mas isso aqui é na época do Play 1, que era bem avançado. Eu achava a mecânica bem legal. Pode fazer uma troca rápida aqui, ó. Pronto. Matei dois aqui, mano. Preocupante. Posso alternar aqui, ó, rapidamente, aqui, ó, entre os personagens. Coisa do tipo, né? Que eu já matei. Eu fiz uma filhinha aqui, mano. Olha esse jogo, mano. A ambientação desse jogo, que doideira, mano. Tipo, ele não tem música, né? Eu deixo o jogo muito tenso, assim, desse jeito. Opa, oh! Nossa, morri, velho. Agora que eu tô livre, eu posso simplesmente desligar aqui ou abrir. Eu vou só abrir pra mostrar que ele roda mesmo ali dentro, ó. É bem da hora. Ele é bem. Como é que diz?
Cara, olha só, pretão atrás, mano. Coisas que me incentivaram a ir pro PC. Tá aqui, ó, Gymshark. Usando cheat, hein? Hackerzinho maldito, ó. Gymshark de Play 1. Liberava as coisas tudo, ó, mano, no Play 1. Era muito louco isso aqui, viu? E também tem o incrível Sin City também, que me incentivou pro PC. Esse jogo aqui é muito da hora, mano. Quem que já jogou Sin City, hein? Ó, o Siphon Filter também. Esse aqui descreve a infância de muitas pessoas que jogaram no Play 2 também. Vocês já vão entender. A música. Cara. GameCube. Tem o Nintendo 64 também, caso vocês curtam o 64. Eu vou mostrar pra vocês só as fitinhas, né? Que é legal de observar. É legal de observar os desenhos e tal. Olha aqui, ó. Do MK Trilogy aqui, ó. Entendi, isso tudo ficou... Nossa, temos Perfect Dark aqui, ó. Tá aqui, Perfect Dark. Mas, como eu disse, não tem como eu mostrar isso pra vocês. Porque atrás de uma tela plana é uma coisa, você usando VR é outra. E o que eu posso dizer é que o Play 2 caixotão... Aqui no VR ele é leve, mas, cara, é gigante. Todos eles têm um tamanho real, né? Tem algumas interações aqui de mundo, ó. Que eu posso ligar e desligar aqui, ó. Algumas coisas aqui funcionam, além dos consoles. Tipo essa lanterninha aqui, ó. Que dá uma sensação mais spooky também. Tem esse telefone. Faz barulho, mas até então não dá pra fazer nada nele. Esse jogo tá em fase beta ainda. Então, muita coisa dele tem que ser melhorada ou não funciona. Olha que doideira. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Vou indo nessa. Valeu.